Este homem vai responder à justiça internacional. Este homem vai responder à justiça principalmente divina. Porque talvez a justiça não esteja aqui nessa terra, senhores, mas a justiça de Deus não falha. E eu digo para vocês orarem, porque essa não é só uma guerra aqui de justiça, essa é uma guerra do bem contra o mal, essa é uma guerra do maligno e de potestades contra nós, homens cristãos, mulheres cristãs de Deus, pessoas que acreditam em Deus. Por isso eu peço para Paulista hoje, deem as mãos uns com os outros. Vamos dar as mãos, vamos formar uma só corrente e dizer: meu Deus, meu Pai, olhai para São Paulo, Senhor, olhai para o Brasil, Senhor, olhai para Brasília, meu Deus, trazei não só a sua justiça, trazei seu juízo, meu Deus. Em Romanos o Senhor diz que a justiça divina não falha, mas o juízo final vai acontecer. Nós te pedimos, meu Deus, antecipe o juízo final. Traga juízo final para o Brasil, essa nação que vai reinar para o mundo. Essa nação que é do Senhor. Senhor, meu Deus, meu Pai, nós estamos fazendo tudo que é possível aqui. Nós, deputados, jornalistas, juristas, senadores, alguns. Autoridade. Jordani Magabrabili, onde está a sua cidadania? Onde estão vocês para representar o seu estado, o povo de São Paulo? Onde estão vocês, dois senadores, que recebem para poder obedecer ao povo de São Paulo? Mara Gabrilli, você vai enterrar a sua história política se você não assinar o processo de impeachment. Quem concorda, dá um grito. Jordano, esqueça de ser senador se você não assinar o processo de impeachment. Mas devemos botar freio através dos dispositivos constitucionais naqueles que saem, que rompem o limite das quatro linhas da nossa Constituição. E eu espero que o Senado Federal bote um freio em Alexandre de Moraes, esse ditador que faz
mais mal ao Brasil que o próprio Luiz Inácio Lula da Silva. Brasil, alegria estar aqui mais uma vez com vocês, e eu quero saudar